Galera, e às 19 horas vai rolar uma super live, você não pode perder a live de Outro Mundo, a live da Avan, com as participações do Israel e Rodolfo e também Tirulipa, e ainda Marcos Zibelucci e muito mais. Você não vai perder, galera, rola no YouTube e também no Facebook. Vou deixar o link na descrição para você aí ativar o lembrete da super live de Outro Mundo, você não vai perder, às 21 horas. Na super live vai rolar no Facebook e também no YouTube, galera. Vou deixar o link para você ativar aí o seu lembrete. Sejam todos bem-vindos, deixa aí o seu like e até o próximo vídeo.